Olá, pessoal, tudo bom? O nosso preparo de hoje é doce de abóbora. Vamos começar descascando, picando e lavando a nossa abóbora. Já descascada, picada, lavada, cozinhar em pura água. Assim que a abóbora já tiver bem macia, vamos escorrer essa água. Depois de escorrer toda a água, deixar pouquinho, uma colher, uma concha mesmo, a gente amassa, que ela está bem macia. É muito fácil para amassar a abóbora. E voltar com ela para o fogo. Já no fogo, pode acrescentar o açúcar. Pode acrescentar cravo a gosto. Deixar cozinhar. Pessoal, o ponto dele para comer na colher. Aqui, quando já está soltando no fundo, já está bem seco. Então a gente pode tirar do fogo e tirar da panela, virar num outro recipiente. É o ponto. Agora, se fosse para cortar, aí deixaria mais no fogo, mais um tempo. Aí já tá bem solto, olha, sai todo do fundo, ó. Aí, pessoal, já tirei do fogo. Agora deixando esfriar um pouquinho para guardar na vasilhinha. Agora já frio.
colocar numa tigelinha para poder servir. Aí, pessoal, esse é o resultado do nosso doce de abóbora. Agora é só saborear. Pode ser acompanhado com aquele queijinho de Minas. E fica muito bom. Então, é assim, pessoal. Fica mais esta receita de um doce caseiro para o nosso canal. E até a próxima receita, o próximo vídeo, se Deus quiser. Agora, comer um docinho. Até mais, pessoal. Fiquem com Deus. Muito bom!